the future. Estamos retomando o Conecta 6.0, Comunidades, Coletividade. Na primeira temporada, realizamos 13 programas, inaugurando com um debate sobre o PERSE, reunindo a senadora Daniela Ribeiro e a deputada federal Renata Abreu, relatores do projeto de lei 5.620, o do PERSE, e o deputado federal Felipe Carreiras, autor do projeto, além de Doremi Caramori, presidente da ABRAP, e Fátima Facuri, presidente da ABEOC. O segundo programa foi em homenagem ao Dia do Profissional de Eventos, reunindo a autora do livro Vai Dar Jacaré, que biografa Caio de Alcântara Machado, Maria Isabel Moreira Salles, a secretária dos Direitos da Pessoa com Deficiência de São Paulo e ex-deputada Célia Leão, autora do projeto de lei que criou o Dia do Profissional de Eventos, o ex-presidente da UBRAF e da Academia Brasileira de Eventos e Turismo, Rafael Guagliardi, o ex-presidente da BEOC, da COCAL e da Academia, Roosevelt Amann, e o criador do Réveillon da Paulista e CEO do Playcorp, Fernando Elimelec. No terceiro programa, convidamos Peter Konstrom, fundador do Future Lounge e head do Copenhagen Institute for Future Studies Latin America, e como debatedor, Demis Braghini Bevacqua, Events Director Latin America do RD Station, que vai estar conosco no debate de hoje à noite. No quarto programa, os convidados foram o secretário de Turismo de São Paulo e ex-ministro do Turismo, Vinícius Lamets, e como debatedores, Paulo Ventura, vice-presidente da UBRAF e diretor-geral do Expo Center Norte, e Alex Pagliarini, presidente da Ampro, com o tema São Paulo, motor dos eventos. No quinto programa, o convidado foi Paulo Mâncio, vice-presidente sênior da COR Latin América, com o tema Ressignificação, o futuro da hotelaria. No sexto programa, tivemos como convidada a palestrante futurista Béia Carvalho e como debatedor Alexandre Mutran, head de marketing da Aon e ex-gerente de eventos da Globo. Bruno Pina, C-Level Innovation Executive Founder da HealthTech BTEC, foi o convidado do sétimo programa. No oitavo programa, o tema foi a Expo Retomada, que reuniu Armando Campos Melo, do Sindiprom, Daniel Galante, da UBRAF, Fátima Facuri, da BEOC, Marcelo Soares, da Abrace, Vanessa Lombardi, do Santos Convention Bureau, Paulo Passos, Paulo Otávio e Fernando Lamets, da Expo Retomada. No nono programa, o tema foi o WhatsApp da Expo Retomada, para a qual foi convidada a secretária de Desenvolvimento Econômico, Ciência e Tecnologia de São Paulo, Patrícia Ellen, e como debatedores, Paulo Otávio, da Expo Retomada, Paulo Passos, da Abrace, e Paulo Ventura, da UBRAF. A secretária Patrícia Ellen foi novamente convidada do décimo programa, que debateu a retomada na prática. Os debatedores foram Paulo Passos Filho e Rodrigo Goulart, vereador na cidade de São Paulo. O 11º programa do Conecta 6.0, a convidada foi uma das maiores palestrantes do Brasil, Leila Navarro, e os debatedores foram Dilma Campos e Dil Mota. Para debater, agora é bola para frente. Quanto tempo o tempo tem? O que eu não posso deixar de fazer hoje foi o tema do 12º programa, que teve outro sensacional palestrante, Carlos Alberto Júlio, e os debatedores, João Pablo de Vera e Felipe Guerra. E, finalmente, a primeira temporada do Conecta 6.0 terminou com Ambidestria Corporativa, a Jornada da Transformação, palestra de Luiz Rasquilha, com Marília Pitilivanes como debatedora. Para inaugurar a temporada 2024, convidamos Denis Braghini, diretor de eventos da RD Summit, e Carla Fidelis, head de eventos da GS1, Liga de Top Voice em produção de eventos. Sejam bem-vindos, por favor. Boa noite, pessoal. Tudo bom? Senta aí, você aí. Olá, boa noite. Todos bem? Tem tanta ficha aqui.
tema de hoje é como engajar a geração Y e Z no mundo dos eventos. E para começar, para que todos fiquemos na mesma página, eu queria mostrar. Nós temos aqui, as gerações são 140 anos que faz o ciclo de gerações. Gerações são cíclicas. Então, nós temos aqui, começando em 1883, a geração que é chamada perdida. E, em seguida, vem a grandiosa, que é 2001, 2027, que muitos devem ter visto, o Grand Gatsby, que é a grandiosa, tudo grandioso. Né? Essa geração, só, rarissimamente, tem alguém que está vivo. A pessoa teve que ter mais de 100 anos. Mas, geração silenciosa, por exemplo, eu conheço, trabalhando na área de eventos, muita gente que ainda que está nessa geração. Isto é, que nasceu antes de 1945. Só de lembrança, por exemplo, Roosevelt Hamann, o professor Mário Bene, que deve ter sido professor de algum de vocês, que continua na ativa, e outros. Então, e aí veio o Baby Boomer, geração X, que é uma boa parte de quem está aqui, eu acho que é X. Uma outra parte é Y, mas acho que a maior parte. Vamos fazer uma coisa? Qual geração tua, Denis? A minha é Y, Millennials. Eu também sou milênio. Quem é X aqui? Levanta a mão. É, nós temos aqui, quase a metade da sala está no X. Quem é Y? Uma outra boa parte. Z tem alguém? Ué, outra Laura. Tem uma Z aí, ó. Outra Laura. Oi? Ah, foi embora? Ah, tá vendo? A geração Z já foi embora. Chegou e já achou que tinha necessidade de ir embora já. Então, esse é um quadro que a gente vê. Tem a alfa e já está chegando a beta. A beta está nascendo agora, 2020. A beta está com 4 anos de idade. Quem tem filho da beta? Ninguém tem filho da beta aqui? E quem tem filho da alfa? Eu. Está vendo? Então, você veja, isso é uma experiência bem diferente. Alfa já está entrando no mercado, 14 anos de idade, já está começando a fazer algumas coisas, trabalhando com... principalmente a pessoa que mexe com tecnologia, o pessoal de tecnologia, a Alfa já está dando um banho aí. Já é influencer, já deve ter a Alfa aí sendo patrão. Então, é a primeira vez na história que 6 gerações estão convivendo. E quando vocês vão fazer um evento, vocês têm que atender, de repente, a 6 gerações. Porque o teu chefe está lá em cima, na silenciosa, e você tem gente lá na alfa. Mas a maioria está na 5, que vai até a Z. E é sobre isso que a gente vai conversar. Eu quero... Ah, eu preciso do meu celular, Luciano. Eu esqueci que eu vou precisar dele. Lúcio. O texto, Lúcia, meu celular, por favor. Eu vou ler um texto que inclusive esse painel, quem de uma certa forma sugeriu, foi a Fábia, que hoje está fazendo, ela tem aula, está fazendo MBA, e hoje é o dia da aula dela de MBA. Então ela não pôde estar aqui conosco, então ela me passou, e eu acabei esquecendo que eu deixei com ela lá para poder. Então eu vou ler. Esse é o texto da Fábia para vocês. Oi, pessoal. Uma pena que não estarei hoje com vocês no encontro do Silcons. Queria muito estar presente, mas infelizmente estarei em aula bem no horário. Há um tempo atrás, o Sérgio me procurou para conversarmos sobre o próximo encontro do Silcons e se teria alguma sugestão de tema. E o tema sobre geração Y e Z no mundo dos eventos hoje é algo que tenho conversado muito com vários amigos gestores. Estamos vivendo um mundo de muitas transformações, seja na tecnologia, na cultura das empresas, nos hábitos, no estilo de vida e também no mercado de trabalho, sobretudo no mercado de eventos. São inúmeros desafios que os gestores de eventos enfrentam para fazer a coisa acontecer.
É necessário ter sangue frio, capacidade de liderança, ter muita destreza, ser forte, ter visão estratégica, agilidade, paciência, resiliência e muita perseverança. Só isso, né, gente? Alguns pontos para reflexão. Como nós podemos formar pessoas e equipes aproveitando as potencialidades dessa nova geração? Como podemos aprender com eles? Como podemos trabalhar de forma integrada? São alguns pontos que trago para pelo menos uma reflexão. Bom evento a todos e beba um delicioso vinho por mim. Abraço. Obrigado, Fábio. Lúcia está precisando do meu celular? Se quiser, pode me pegar. Bom, depois dessas palavras da Fábio, eu queria passar primeiro para a Carla, para as considerações iniciais. Lúcia, você precisa do celular? Carla. Bom, boa noite novamente. Queria agradecer a oportunidade de estar aqui contigo. Acho que estar nessa mesa redonda aí com o Sérgio e com o Denis é um privilégio. São dois poderes aí do mercado. E falando um pouquinho sobre geração, acho que eu queria começar falando sobre engajamento em eventos, né? A gente fala, a Fábia trouxe um ponto muito de como a gente lidar dentro do ambiente de trabalho, mas eu acho que a gente consegue percorrer com isso ao longo aí do bate-papo. Mas primeiro falar um pouquinho sobre como que a gente conecta essas pessoas dentro de um evento, né? Há um tempo atrás, eu falava muito sobre jornada de experiência do cliente. Eu buscava muito em falar, vamos criar uma jornada, vamos pensar em experiência. E aí, acho que de um ano e meio para cá, eu parei de falar sobre a palavra experiência e comecei a falar sobre a palavra conexão. Porque quando a gente pensa que hoje, dentro do mercado de trabalho, a gente tem 5 gerações, não tem como você criar uma experiência se você não conhecer o teu público. Se você não saber quem são as pessoas que vão participar daquele evento, por que que elas estão lá e qual que é o objetivo delas naquele espaço. Um pouquinho antes de subir no palco, eu estava conversando até com algumas pessoas aqui. E teve uma das pessoas que falou assim, poxa, quando eu vou num evento, uma das coisas que eu busco é o conteúdo. E eu acho que todo mundo busca o conteúdo quando vai para um evento. Tá, mas como que a gente conecta isso, né? Como é que a gente olha para o nosso público de uma forma e pensa, legal, vou fazer um evento num lugar bacana, vou convidar tais palestrantes. Ok, mas como que a gente conecta isso? Então, acho que a primeira lição de casa, até que eu tenho feito bastante, é analisado primeiro as pessoas que estão ali, quem estão se inscrevendo no meu evento, quais são as idades que eles têm, quais são os gostos, entender que nem todo mundo tem o mesmo tipo de conexão. Muitas vezes, eu sou uma pessoa que eu sou extremamente visual. Então, para mim, se eu tiver um papelzinho e caneta, por mais que eu não seja da geração do papel e caneta, eu adoro, porque eu vou escrever muitas coisas e muitas vezes eu vou estar aqui e não necessariamente eu vou estar prestando atenção no que estão me mandando, mas às vezes eu estou construindo ou anotando o conteúdo do que tem. Tem uma geração que ela é um pouco mais à frente que a minha, que às vezes a necessidade dela é um pouco maior. Então, acho que pensando em evento, acho que o recado inicial seria criem conexões, pensem em como se conectar com essas pessoas. E principalmente que as ativações que vocês pensem em criar ou imaginem criar sejam aquelas que estejam voltadas para todo mundo. E aí um outro exemplo também, recentemente uma amiga foi num evento, numa ação, e toda a ativação era feita com TikTok. É a minha pergunta de sucesso. Quem aqui na sala tem TikTok? Estava ficando doido, não acha? Uma? Alguém mais? Então, se a gente for olhar, a gente não tem 50% do público. Então, se a gente fosse fazer algum tipo de ativação aqui com o TikTok, consequentemente, a gente não atenderia as pessoas. Então, primeiro, criem conexões. Pense nas ativações que vocês estão fazendo e se elas estão realmente agregando o público todo. E eu acho que, né, analise
principalmente como que você está fazendo isso, né? De que forma que você está promovendo esse conteúdo. O que, que você acha, Denis? Boa noite, pessoal. Concordo completamente com a Carla. Prazer estar aqui compartilhando um pouquinho de conteúdo com vocês. Antes, eu sou obrigado a admitir, assim, que eu acho que é muito número e muita letra para a gente tentar associar sempre aos padrões, assim. Então, que bom que a gente está com a colinha aqui, então fica até mais fácil para olhar, porque eu realmente tenho bastante confusão, assim, de entender quando que a gente posiciona cada uma das faixas, né? E eu acho que a partir do momento que a gente está olhando para engajamento do público, você precisa ir muito além da faixa etária. Você precisa entender hábitos de consumo, perfil do consumidor, para conseguir desenhar uma estratégia que faça sentido. Então, muito mais do que entregar um evento que atenda a todas as gerações, você vai entregar um evento que atende pelo menos um público que tem algum tipo de conexão. Por exemplo, aqui temos representantes de praticamente todas as gerações. Mas o fio que conduz todo mundo aqui é a nossa indústria, é onde a gente trabalha, é a área de eventos. Então, para falar com esse público, para engajar vocês, certamente são experiências relacionadas a esse universo que vai trazer, independente da idade. Claro que se a gente vai entender para um perfil de alimentação, de gasto, né, de gosto musical ou artístico ou qualquer coisa assim, cada um vai para uma linha. Mas o fio aqui para a condução desse, trazendo como se fosse um case, né, desse projeto, é eventos como estratégia. Então, tudo que for relacionado a esse tema provavelmente vai manter vocês todos engajados. Então, na prática, né, a RD, eu trabalho para a RD Station, né, uma das maiores empresas de marketing, né? Nós temos uma plataforma de marketing, de vendas. Então, só o time de marketing da RD, por exemplo, hoje deve estar com 130 funcionários. Então, nós temos especialistas de todas as áreas que vocês imaginam. Eu cuido do núcleo de eventos, né? Que é um desses pilares. Mas sempre que a gente vai desenhar uma estratégia de marketing ou pensar num modelo de engajamento dos participantes, a gente não olha tanto para a geração, porque a geração, elas são também muito amplas, né? Então, se a gente pega, por exemplo, a minha geração, que vai de 81 a 96, quem nasceu em 81 é um perfil, quem nasceu em 96 é outro. Então, tem um abismo entre elas. Por isso que eu não gosto tanto de encaixar dentro de geração e a gente olha mais para persona. E o que é persona? Persona, você vai no âmbito de quem aquele profissional é. Quantos anos ele tem? É mais do que uma geração, né? Ele tem 34 anos. Com que ele trabalha? Ah, ele é advogado. Que tipo de roupa que ele usa? Ele gosta de usar terno, gravata. Então, a gente entra mais no detalhe para conseguir desenhar uma experiência que engaje aquele perfil de profissional. E sempre, claro, um evento você sempre vai ter representante de muitas gerações e de perfis e de backgrounds diversos, mas a gente sabe que o cobertor é curto, né? O budget é curto, o recurso humano é curto, o espaço físico é curto. Então, sempre que a gente se encontra em algum debate de decisão, do tipo, coloco coxinha ou salada de frutas na alimentação, eu recorro à persona. O que a minha persona gostaria mais? Porque, às vezes, a persona ela também é de, né, de alguma geração, mas o hábito comportamental dela é de outro. Porque a gente está falando, por exemplo, sei lá, às vezes é um evento para médico, né? E a gente sabe que a geração mais nova não é tão fã de leitura. Você não pode assumir que o seu público não é fã de leitura porque ele é da geração alfa ou Z. Ele é, sim, porque ele é, enfim, estudou medicina. Então, talvez o hábito de leitura dele não esteja associado à idade que ele tem e muito mais ao comportamento, né? Então, eu acho que é sempre importante esse comparativo entre as duas frentes. Só uma parte que é interessante. Pesquisas mais recentes mostram que a geração Y e Z, elas realmente têm um certo comportamento com o hábito da leitura em papel. A alfa está voltando para o papel. A alfa está começando a voltar a ter interesse na leitura de revista, de jornais, de livros. Então, mas porque ela é no profile, né? É uma questão palavra. Que a gente está falando, é aquilo que a gente chama de cíclico, né? Uma geração vai, vem, daqui a pouco a geração seguinte volta. Fala, desculpa. Não, eu ia até comentar. A minha filha, ela é da geração alfa e, assim, ela é uma pessoa 100% no profile. Ela não gosta de internet. Ela usa o conteúdo, ela ingere o conteúdo para absorver informações e tudo mais, mas, assim,
ela não gosta de tirar foto. Essa coisa que a gente tem, talvez essa linha do influenciador, ela até me gera um certo desconforto, porque eu falo, será que é uma profissão que ela tende a render bastante? Porque uma geração como a dela, minha filha hoje tem 11 anos, e ela absorve o conteúdo, mas ela não é uma pessoa que ela está muito ligada naquilo. Ela gosta de livros, ela realmente tem bastante livro dentro de casa. Outro dia eu estava até brincando, que eu falei assim, você manda um texto e ela te manda um joinha. E aí você fala, está tudo bem em casa? Está um joinha. E aí, outro dia eu falei, nossa, eu detesto seus joinhas. Eu recebi um joinha. Então, é uma geração que é igual você falou, é cíclica, né? As pessoas, elas tendem, as gerações, elas tendem a ir mudando conforme o tempo. E eu acho que está até atrelado muito à moda também, né? A moda faz muito isso, né? Se a gente for pensar, a gente vai gerando um ciclo conforme vai vindo as gerações e vai voltando no tempo e vai montando aquilo. E a gente vai evoluindo ao longo da vida também, né? Então, nosso próprio hábito, você como consumidor, você foi um perfil de pessoa quando você estava na faculdade, outro no seu primeiro emprego, outro, né, com a experiência que todos temos aqui hoje. Então, a geração, eu acho ela muito nichada para desenhar uma experiência engajadora. Eu acho que você realmente precisa olhar mais no micro ali, quem realmente é o seu participante. E aí sim, né, desenhar uma estratégia. Mas falando sobre hábito de leitura, até uma curiosidade. Nosso evento, ano passado, foi o primeiro ano, acho que a gente sobrou com kit de participante, porque é um caderninho, né, um Moleskine bonitinho, caneta. É por conta das gerações mais jovens que talvez não utilizam mais papel e caneta? Talvez sim. Então, assim, olha o quanto isso impacta na experiência que você vai desenhar. O que a gente considera muito legal, que nem a Carla comentou, que ela adora anotar, e a gente realmente levava isso como verdade universal, a gente viu que a gente teve uma sobra de caderninho esse ano passado, né, nessa última edição. Então, olha o quanto isso pode influenciar nas experiências que você está criando, né, para o seu projeto, ou até para a economia, né, porque isso tem impacto em budget. Perfeito. Perfeito. E super legal a participação, inclusive, né, Sérgio? A gente combinou que... Por favor, deixa dois microfones na plateia. Lúcia, vê se deixa alguém para poder... Microfone quando estiver na plateia, Lúcia. Como a gente está num momento muito intimista aqui, eu acho que a contribuição de todos vocês também vai ser super rica aqui para a troca. Mas sim, a geração está muito mais consciente hoje. E tem uma diferença, né, entre a geração, a minha geração, por exemplo, e a geração mais nova. Nós já viemos de uma geração em que ESG é uma pauta frequente, meio ambiente é uma preocupação. Mas, por exemplo, a diferença da minha geração para uma geração mais nova é que a geração mais nova é ainda mais exigente em relação à diversidade e inclusão, por exemplo, do que a minha geração é. A minha geração começou a expandir para práticas sustentáveis em relação ao meio ambiente. Essa geração mais nova, além dessa correlação com o meio ambiente, ela também tem a questão da diversidade, da pluralidade, da inclusão, coisa que na minha geração não era uma pauta frequente, né, para a gente. Então, as coisas vão evoluindo, né, conforme o mundo vai avançando também. E conecta muito com o que a Fábia falou, né, que é como trabalhar com essas gerações. Então, quando a gente pensa, vamos trabalhar com as gerações, tem muito essa questão de inclusão e diversidade também. Porque quanto mais você tem um time diverso, melhor você entrega. Até o que foi que a gente comentou ontem, né? Eu prefiro trabalhar dentro de um time diverso, onde eu vou ter diversas cabeças pensantes de formas diferentes para compor um determinado assunto, do que simplesmente a gente ter pessoas da mesma geração falando a mesma língua e talvez não percebendo o que tem nos detalhes ou que a gente pode olhar em volta. Então, acho que conectando até com o que a Fábia trouxe, essa questão de como é que a gente conecta isso no mercado de trabalho, vem muito, talvez, desse análise, né? Que vem ali por trás de trabalhar um pouco mais o ESG, de se preocupar um pouco mais com a inclusão, com a diversidade de pessoas. A gente tinha mais ou menos feito um roteirinho. Uma parte do que estava no roteiro a gente já acabou sendo conversado, mas eu vou voltar para o roteiro para a gente ver, complementar se tem alguma coisa que vocês gostariam de falar daquilo que a gente tinha posto no roteiro como primeira pergunta. Pensando na construção de um evento, onde diversas gerações podem estar presentes,
Quais as atenções que precisamos ter? Comecei com a Carla, agora vamos começar com o Denis. Nossa, é tanta coisa, gente. Eu acho que dá para fasear esse planejamento, porque eu acho que em cada etapa você tem um tipo de preocupação. Então, eu acho que a primeira batalha que nós temos como organizadores de evento é a atração do público, né? Independente do mercado que você atua, é muito provável que você tenha que conquistar essas pessoas para estarem presentes no seu projeto. Então, o canal de comunicação é completamente diferente. Então, dependendo da geração, algumas vão mais para a linha do TikTok, outros já estão vê propaganda na TV, então é lá que você precisa anunciar o seu projeto, né? Outros já entram mais para uma linha de Facebook, Instagram. Então, eu acho que entender o momento do seu projeto e o que você precisa ter de inteligência por trás para realmente se comunicar da forma correta, eu acho que é o primeiro passo, né? Então, por exemplo, se você vai contratar uma empresa de PR, né, de relações públicas, para atrair imprensa para o seu projeto, qual é o veículo que fala com o seu público? É a Veja? É uma billboard? É um veículo mais jovem? É um veículo mais da área de moda? Então, acho que fasear um pouco esse teu projeto, entender qual é o momento e atacar nas dores daquela etapa de planejamento é fundamental. Então, eu olho muito sempre para o antes, para o durante e para o depois. Então, acho que antes tem uma grande estratégia que você precisa fazer de atração, que é régua de comunicação, qual é a linguagem que você quer utilizar, quais são os veículos, quais são os canais, qual é o formato, é e-mail, é uma campanha de mídia paga, é contratar influenciadores para que esses influenciadores cheguem nesses teus participantes. Então, acho que tem uma tarefa pré-evento que eu acho que é super importante, né, de planejamento. Não sei se eu sigo falando aqui, né? Porque vocês sabem que eu dá o microfone e a gente vai engatando. Quer comentar ou ele segue? Pode seguir. Eu acho que durante o evento tem também a questão da experiência, mas eu vejo que durante o evento a gente acaba unificando as pessoas é o que eu falei, né? Num bem comum. As pessoas estão ali pela troca, elas estão ali pelo momento de interação com outros participantes. Então, muitas vezes uma geração talvez não curta a seleção musical que ela naturalmente escolheria na casa dela, mas, ao mesmo tempo, quando você coloca ela num palco junto com outros, vamos chamar aqui da galera mais jovem, ela vai se enturmar, ela vai divertir, ela vai achar muito mais legal do que o jazz ou, sei lá, nada contra, tá, gente? Só estou fazendo uma diferenciação aqui de público e de estilo musical. Mas, talvez, para aquele momento, o elemento surpresa seja mais eficaz para o teu público, porque você vai fazer a pessoa de uma geração sair do status quo dela, que é, poxa, olha que legal aqui, tem uma outra, entendi como é que faz essa brincadeira. Então, acho que tem muitos detalhes aqui para a gente colocar numa caixinha, mas eu acho que é tentar surpreender. Eu gosto muito desse elemento surpresa, sabe, de olhar para a geração, de olhar para o seu público-alvo e tentar entregar algo além, fazer com que ele mesmo se provoque, porque eu acho que ali ele vai consumir mais, ali ele vai levar o seu projeto como algo ímpar. E eu acho que uma das suas maiores batalhas como organizadores de eventos é criar experiências memoráveis. E a experiência memorável, ela não vem do mais do mesmo. Ela vem de quando você provoca mesmo, de você mostrar uma outra frente para esses participantes. Meus pais, por exemplo. Meus pais, eles vão no meu projeto todo ano. A minha mãe mal sabe utilizar o WhatsApp, meu pai também, e redes sociais. E, pô, é um evento de tecnologia, é um evento de marketing. E a minha mãe fala para mim, cara, eu vou no teu evento, eu me sinto ET, mas é tão legal, eu me divirto tanto, eu vou nas palestras, 90% eu não entendo nada, mas o pouco que eu entendo muda a minha vida, e, pô, eu vou lá num food truck, como em pé, para ela isso é legal. E se eu fosse pensar nela como persona, eu ia falar, pô, vamos colocar um restaurante para ela sentar com calma, não passar perrengue, mas, ao mesmo tempo, na visão dela, o perrengue faz parte da experiência, ela gosta. Desse, claro, tudo bem, minha mãe, né? Talvez os outros participantes não gostem tanto. Ah, minha mãe está com 70? Não sei qual geração que é, porque eu falei, eu confundo as gerações. Baby boom. A tua mãe é que geração? 85. Hã? Minha mãe tem 85. Então, ela é, como é que é? É silenciosa. Ela está uma antes da minha. Silenciosa não, silenciosa é até 45. Então, 45. É silenciosa. Eu estou quase, eu sou 49, tua mãe com 75, tua mãe tem 10 anos a mais. Então, e a mãe dela vai muito. Quantos aqui conhecem a mãe da Olinda? Acho que muita gente.
vai nos eventos com a gente, com ela. E também a mãe de quem? Tem mais uma que traz. Olha lá. A Marcela também. Como é que está a tua mãe? Está bem. Está sempre nos eventos. Qual a idade? Vai, duas da silenciosa. E quebra um paradigma, né? Porque às vezes a gente. É o que você está falando. Às vezes a gente olha e fala assim: eu estou criando um evento para uma persona. Mas às vezes eu levo a minha mãe e ela tem uma outra visão daquela entrega que a gente talvez não imaginou. Às vezes, para ela, absorver o conteúdo não é tão grande, porque ela bate o olho e fala, poxa, Denis, não entendi metade das coisas que falaram, mas o pouco que eu entendi agregou valor de alguma forma. Ou a experiência que você me proporcionou, talvez, em comer em pé no food truck, fez total diferença, né? Acho que vale a pena olhar nisso também. Lúcia, vamos ver os microfones? Lúcia, os microfones... Eu vou fazer diferente, em vez de eu abrir no final, eu vou abrir depois de cada pergunta, que aí fica mais fácil, dá mais dinâmica. Então, já quer usar a palavra? Então, vamos lá. Eu queria que vocês falassem um pouco... Mas, fala mais alto e esqueça que está gravando. Eu queria que vocês falassem um pouquinho sobre... Não, se identifica, por favor. Eu sou a Thaís, da Almofariz. Eu trabalho na área farmacêutica. Então, meu nicho é muito médicos, nutricionistas. E esse é o meu ponto. Eu queria que vocês falassem um pouco de como que vocês fazem para conectar as diversas tecnologias com os diversos públicos, né? As diversas gerações. Porque esse uso de QR Code, credenciamento, AI e etc., né? Como que vocês fazem para administrar isso com as diversas gerações? Carla, conta aquele caso que você contou para nós do TikTok. Ah, do TikTok? Na verdade, nem foi comigo, né, que aconteceu, mas a pessoa está aí, não vou identificá-la, não. Ah, pode? Pode identificar, amiguinha? A cara dela. Ela balançou a cabeça. Mas, enfim, eu acho que o... tem que tomar cuidado muito com a forma com que a gente conecta isso. Eu acho que hoje, na parte de credenciamento, não gera tanto impacto, tá? De conexão, porque... A maioria das vezes a gente tem usado muito o aplicativo e mesmo que a pessoa não baixe o aplicativo, as pessoas têm tomado um cuidado de criar um credenciamento que mesmo assim você tem um suporte. Então, você sempre vai ter ali um helpdesk que vai te ajudar, que vai contribuir. Principalmente quando a gente fala de uma área de farma, hospitalar, ou a área mais médica, você sabe que os médicos tendem a não levar papel, a não baixar aplicativo, a simplesmente chegar lá e falar, olá, meu nome é Carla, boa tarde, siga a vida. E aí você tem que adivinhar e seguir com todos os protocolos. Então, eu acho que na parte de credenciamento, o que você puder fazer para otimizar o seu processo, ele não vai gerar impacto na... Como é que eu posso dizer? Na experiência dele. Você não pode deixar de oferecer a experiência para ele, por quê? Você tem que entender que todo público acaba abraçando. Pode ser que um ou dois talvez não abrace, mas a gente pode entender que, assim como a mãe da Olinda, a mãe do Denis, a mãe da Carla, também, às vezes, muitas vezes, está conectado, entende como é que funciona e vai experimentar aqui. Quer falar um pouquinho sobre experiência dentro do evento? Vamos lá. Eu acho que tem que fatiar o objetivo daquela ativação e o nível de importância que ela tem. Então, por exemplo, se a gente está falando de um credenciamento, é para 100% do público. Então, você não pode colocar uma tecnologia que gere muitas etapas de complexidade para um pessoal com mais experiência, porque certamente vai ser mais difícil para você garantir que as pessoas façam, né, um reconhecimento facial ou qualquer coisa assim. Então, acho que é entender o objetivo. Se é gerar lead como ativação, e você está usando a inteligência artificial, aí eu acho super válido. Então, é entender o objetivo do que você quer criar. Eu não deixo de colocar tecnologias no meu projeto por achar que as pessoas não vão usar. Eu gosto de testar, eu gosto de colocar o máximo de informação possível. Agora, se a minha estratégia depende daquela tecnologia, aí eu já vou refletir no que é mais viável para a maior parte do público. Ou, pelo menos, para a minha persona específica. Porque não adianta também eu... agradar 100% do público, né, 90% do público, mas os 10% que eu preciso realmente conectar não utiliza aquele formato que eu estou propondo. Então, eu acho que é entender o objetivo, realmente fatiar e ver qual que é a melhor solução para te entregar aquilo, né? Às vezes, a gente olha muito também para toda a base de participantes,
quando você tem que ser mais direcionado, né? Mais estratégico ali em que você tem que atuar. Então, vamos supor que num evento médico, você quer falar especificamente com, sei lá, um nutrólogo, né? E não com o médico naquela ativação. Então, é um tipo de ativação que eu acho que você desenha específica para ele, né? Que não precisa, talvez, pegar o médico, né? Nesse momento. Então, acho que dá para olhar para cada iniciativa de forma individual. Mas é complexo, né? É difícil. Alguma outra pergunta ou alguém gostaria de ajudar a responder a pergunta dela? Passe o microfone para ele para trás. Tudo bem? Se identifica, por favor. Rodrigo da Roche. Eu acho que a gente às vezes se ilude um pouco com... Não se ilude, a gente se encanta com muitas tecnologias e possibilidades e a gente deixa de fazer o básico. Eu acho que o começo de conversa, para mim, com qualquer cliente, é o mais importante. Então, se ele decidiu que ele quer se comunicar por WhatsApp, para mim já é uma experiência incrível se a gente se comunicar com ele por WhatsApp. Quem quer se comunicar por e-mail ou por mensagem, enfim, para mim, eu acho que tem pequenas coisas em touch points que a gente já gera essa experiência, já conecta de alguma forma o customer experience sem pensar em grandes coisas. Porque num evento em si, em eventos médicos principalmente, você não tem muita saída. Você vai ter que apresentar algumas coisas, não tem como fugir daquilo. Você monta painéis. Então, eu acho que a gente tem que pensar mais em questões marginais que você consegue conectar, de repente, a tecnologia, algumas experiências para ele, do que ter que trabalhar questões pirotécnicas num evento ou da imagem, que aquilo não vai trazer absolutamente nada que vai agregar a cada persona, como o Denis falou. Eu já vou aproveitar e fazer o jabá. A gente só tem profissionais de eventos aqui. Quem nunca foi no RD Summit, me desculpa, mas já perdeu o time. Então, quem não se inscreveu, que é o evento que o Denis promove, RD Summit, eu não ganho nenhum jabá por isso. Eu já fui há alguns anos. É passagem obrigatória para todo mundo que está sentado aqui nessa sala aqui. Porque ele tem uma licença poética, ele trabalha um evento de inovação. O evento dele é de inovação. Então, ele pode destruir, arregaçar em tudo que ele quiser fazer, porque é a natureza do evento. Então, para quem quer entender a experiência e formas de se conectar de forma distinta com o convidado, é uma boa... Olha, você nem pagou, depois você... Obrigado, tô até... Pega um vinho da Luz Salton aqui. Vamos montar uma nova delegação esse ano? Vamos. Eu já comprei meu ingresso, assim, quem não comprou, mas não, compre. Mas não compre ainda, desculpa. Ah, eu já comprei o meu. Porque nós vamos... Quantos vamos fazer aqui? Grupo de quantos? Você que manda, Sérgio. 15? Vamos colocar todo mundo numa delegação. 15, 20, aí. Quanto vamos... você consegue? Pensaremos. Inscrição a partir de... A Tarsila vai abrir inscrição. Isso é um presentão, viu? Isso é um presentão. Eu acho super legal, assim. E colocamos a delegação que a gente fez. O ano passado nós levamos 15 e esse ano vamos levar 20 para poder participar do RD Summit. E com uma vantagem, viu? É, visita guiada por ele. A gente nem combinou, hein, Sergião? Já fiz o seu... Sem pressão, mas eu topo. Nem participei do briefing. Eu vou colocar um robozinho para guiar vocês. Eu vi que tem uma inteligência artificial. Não, brincadeira. Sensacional, e tem mesmo. Quem participou aqui já do Summit, só para entender? Legal, uma boa parte. Assim, eles trazem muito esse contexto de case aqui, trazendo o porquê, né? Porque ele é um evento complexo que ele entrega um pouquinho de cada coisa. E aqui é... Zero jabá e é abrindo o kimono mesmo, porque eu acho que, né, a gente atua na mesma área e a gente faz o que no Summit? Ele é um evento de conteúdo, ele é um evento de expo, então vai ter diversos stands, tudo que é tamanho que vocês imaginam. Ele é um evento de network, ele é um evento gastronômico, então só de food trucks, são mais de 70 food trucks, McDonald's, restaurante, tudo que vocês imaginam. Ele é um evento de festival, então a gente entrega o happy hour nos 3 dias do evento, com uma curadoria artística bastante variada. Open de shop. Então, assim, ele é complexo, instigador e inovador, como foi bem colocado ali, porque tem um pouquinho de cada coisa. Então, por isso que eu consigo falar um pouco nesses contextos, porque a beleza do Summit é justamente essa. É entregar muito para todo mundo. A gente estava até conversando antes, no intervalo, o excesso de informação que o RD Summit causa nos participantes. E faz parte do projeto a gente entregar isso. A pessoa chega e fala, putz, eu não sei se eu assisto essa palestra, não sei se eu vou falar com o stand do TikTok ali, ou se eu vou aproveitar para parar e comer alguma coisa.
Então, esse grande vucu-vucu de experiência, ele faz parte do que a gente entrega ali, como... E o ano passado, quando eu fui com um olhar totalmente de digital, né? Foi o que a gente comentou. É, eu modero uma comunidade de 35 mil mulheres dentro do Facebook, 35 mil, acho que já está batendo nisso, que são do mercado de digital, que são meninas que estão entrando nesse mercado, que não têm tanta oportunidades no mercado de trabalho, e que a gente fez um trabalho muito bacana com a RD o ano passado, de poder não só comercializar alguns ingressos com desconto, mas também promover dentro da comunidade e levar algumas dessas meninas. E quando você não vai com um olhar de eventos, quando você vai com outro olhar, que é um olhar de digital, você vê um outro tipo de evento, que é o que ele falou. É um ambiente onde tem várias experiências e que, dependendo da forma com que você vai, você encontra vários eventos. Eu acho que, no contexto geral, todo evento é assim, né? Dependendo da expectativa que você vai para criar ele, cada um acaba tendo uma visão mais ampla, né? Diferenciada e tudo mais. Tipo, se eu vou para o evento com foco no vinho, eu vou olhando se o vinho era bom. Se eu vou para o conteúdo, talvez eu vou absorver mais o conteúdo, talvez não vou beber tanto do vinho. Ah, eu acho que a nossa dificuldade é tirar o chapéu de organizador de eventos, né? Que ela falou que conseguiu tirar, mas essa é a maior dificuldade que eu acho que a gente tem ao participar de qualquer iniciativa, né? Mas serão todos muito bem-vindos. Mais alguma pergunta? Senão vamos passar para a segunda. Bom, antes de fazer a segunda pergunta, eu queria fazer uma observação que hoje, que alguns estudiosos têm colocado, que marca muito a geração Y e Z. E que eles foram privados, é uma coisa engraçada, que vocês têm filhos, conhecem a gente ali, de algumas habilidades sociais e psicológicas, em função dessa conexão direta que eles têm, quase total com o celular, etc., com jogos, eles acabaram privados dessas práticas que a gente conheceu na nossa geração. E isso tem levado eles a não aceitar críticas. Isso é um problema, talvez, nas empresas. Quer dizer, nós convivemos e recebemos críticas porque nós sabemos que temos que ser criticados. Essa geração não aceita crítica. E aí, como é que a gente convive com isso? Porque você tem que, às vezes, criticar, tem que falar que ele está errado, mas ele não quer aceitar que está errado. Como é que você sente isso, Carla? Eu sempre falo que feedback é feedback e sempre vai ser feedback. Ele precisa ser feito, né? Então, sim. Já teve algum caso? Assim Já teve um outro caso numa outra empresa que eu trabalhava, que também era uma área que a gente tinha um diverso público, né? Então, tipo, a equipe ela era formada precisamente ali com umas quatro gerações, em que entrou uma pessoa, trabalhava com a gente, sei lá, 4 meses e perguntou como é que funcionava o plano de carreira, porque ela já ia completar 6 meses de empresa e ela queria saber quando é que ela ia ser promovida. Mas ela, em nenhum momento, também pediu feedback de quanto que era a entrega dela. Eu acho que essa geração ela é uma geração... A gente chama... É muito ruim falar essa palavra, mas é de macarrão instantâneo, né? É tudo para ontem, é tudo para agora, nada se espera. Só que também... Eu sinto que é uma geração que ela não quer absorver muito a questão da responsabilidade. Então, assim, eu quero crescer profissionalmente, eu quero ter um bom salário, eu quero ter qualidade de vida. A gente ouve muito essa coisa, mas eu preciso trabalhar na minha jornada de trabalho exata, são 8 horas, eu não passo um horário dali, mas eu quero crescer, mas eu não quero agregar responsabilidades. Hoje eu tenho um time bem diverso, mas assim, acho que talvez o Denis consegue trazer um contexto melhor, porque eu acho que nesse mix que vocês atuam aí dentro do marketing, você tem um público também que fala muito direto, até com marketing digital também, que é uma galera um pouco mais nova, e que talvez você tenha essa percepção do instantâneo, do momentâneo, do que eu preciso naquele momento, né? Não, sem dúvida, né? Eu acho que até o perfil da empresa, né, que eu trabalho, né, sendo uma da área de tecnologia, da área de marketing, da criatividade, da inovação, a gente recebe um perfil bastante jovem. Mas a cultura da empresa já é trabalhada para isso, né? Então, eu acho que a nossa empresa se aproxima mais da cultura do público mais jovem do que de uma empresa tradicional que entra um profissional mais jovem e acaba sofrendo com isso, né? Então...
Quanto mais jovem as pessoas vão ficando, mais acesso à informação elas têm, mais abertura de porta elas têm. No nosso, né, eu lembro, trazendo de novo o caso da minha mãe como exemplo, mas ela trabalhava 10 anos numa empresa, ela queria trocar, por exemplo, de empresa, e a mãe dela recomendava não fazer. Imagina, filha, você vai trocar a empresa por um trabalho que você não sabe o que vai acontecer. Então, assim, era natural. Na nossa foi um pouquinho menos, até que agora é quase que um comprometimento zero por conta do excesso de informação e de tudo que tem, né? Agora eu acabei, por exemplo, de contratar uma pessoa para o meu time e ela trabalhava numa big tech, aí, das maiores empresas de tecnologia do mundo, num trabalho muito legal. E ela simplesmente optou por sair da empresa e vir trabalhar conosco porque essa empresa começou a puxar para o presencial novamente. E ela não quer o presencial. E não dá para julgar também o comportamento dela, porque é uma mudança, imagina... A pessoa que nunca passou por isso tem que enfrentar trânsito, tem que enfrentar aquele tempo, aquela coisa toda para ir trabalhar. Então dá para entender a motivação dela de realmente não querer se manter naquela empresa, que seria o sonho de emprego de, sei lá, 80% dos jovens, provavelmente, principalmente os que atuam no nosso mercado, para vir trabalhar conosco, porque o fator decisivo foi o modelo de trabalho, que era remoto, né, por conta da pandemia, começaram a trazer presencial. E a gente trouxe ela para trabalhar conosco justamente por isso. Ela trouxe de forma muito aberta, falou, não, é remoto, eu quero trabalhar nesse formato, nessa dinâmica, estou saindo da empresa que eu estou. Então, olha como muda, né? E isso vai mudar sempre. Então, eu acho que o ponto aqui que nós temos que levar em consideração é ter muita empatia também para entender o momento daquela pessoa, porque é uma geração que tem muito mais essa questão do instantâneo, mas é criação. É como eles veem o mundo. Então, assim, é difícil não ter essa visão se a gente tivesse vivenciado as mesmas coisas que eles vivenciam, né? Que é um pouco dessa plasticidade, é um pouco dessa... Hoje em dia, a vida é muito rápida, gente. Para pensar, o teu aniversário chega, parece que passou um mês e já chegou de novo, você não tem nem tempo para ter saudade do Natal, já é Natal de novo, as pessoas nem celebram mais Natal, nem celebram mais as férias, porque você pisca, já acabou, você pisca, já voltou de novo... Agora, por exemplo, a gente parece que o ano começou ontem, a gente já está em H2, amanhã já é junho. Então, assim, não tem como também o profissional que entra numa empresa hoje pensar assim, poxa, para eu comprar um carro, gente, um carro hoje custa 120 mil reais, para ele pensar no cálculo dele, de que ganha X, quanto que eu consigo salvar por mês? Vou ter que ficar... Isso já gera uma ansiedade. Então, assim, dá para entender esse padrão, né, desse funcionário mais jovem, vamos chamar assim. E, de novo, daí a gente que lida com os problemas, que é estar ali no meio gerenciando toda essa geração. Mas você tem que ter um pouco de empatia, porque a gente também é assim um pouco, né? E se nós fôssemos criados com o celular na mão, com certeza a gente seria muito mais instantâneo também, sabe? Então, é uma preocupação, né? E eu acho que volta na palavra conexão de novo, né? Quando a gente fala lá na frente, conexão em eventos, aqui também na área profissional, no trabalho, no mercado... também é uma conexão. Também tem que pensar. Eu lia recentemente uma matéria que estava falando sobre a questão do home office. O home office ele atrapalha. Porque tem gente que viaja durante o período do home office. Tá, mas ele entrega o trabalho dele? Muitas vezes eu faço essa pergunta. Eu entrego o trabalho? Porque muitas vezes eu trabalho muito mais de casa do que quando eu estou no escritório, porque eu não tenho interrupções, eu consigo render muito mais nesse período... Então, eu acho que, até como gestor, talvez o que a gente tem que olhar muito à frente, quando a gente conecta nessas gerações, é assim, como é que eu estou tratando essa parte de engajamento dos meus funcionários também? Como é que eu estou entendendo isso, né? Como é que eu estou olhando por meio disso? Ele está entregando resultado? Será que eu quero ele perto de mim no escritório porque eu quero olhar o que ele está fazendo? Ou porque talvez eu não estou conseguindo engajar meu público todo. Eu acho que é muito essa questão da conexão. A gente precisa aprender a conectar as pessoas e entender que diversidade, inclusão, ela existe e que o aceite do que são escolhas também funciona para o mercado de trabalho hoje em dia. Não, sem dúvida. Uma das coisas que eu tenho muita dificuldade falando em liderança é que... A minha geração, a gente se considera, perdão francês aqui, mas pau para toda obra.
Resolve, dá o problema, a gente vai lá e resolve. As gerações mais novas, elas trabalham por playbook. Então, o que ela foi contratada para fazer, ela vai ser muito boa, tecnicamente, vai estudar para avançar muito naquilo, mas se você dá uma tarefa adicional, ela já fala, isso não é meu trabalho. Se parar para pensar, ela está certa, não está errada. Porque imagina, a gente que foi acostumado também a cada vez, vão colocando uma enxurrada de demanda em cima do seu colo, a gente vai abraçando, chega um momento que não dá mais. Então, assim, nunca tem certo e errado, sempre tem os dois lados da história e é como que você lida com isso, mas é maravilhoso você saber exatamente o que você foi contratado também para fazer. Ah, pô, vai fazer um adicional ali. Cara, não sei fazer. Não é? Então, assim, tudo que, o meu ponto aqui é que eu acho que tudo tem os dois lados da moeda, eu acho que a dificuldade é encontrar esse equilíbrio. É como educar esse profissional para que puxe demandas adicionais, às vezes não é nem por conta do trabalho em si, mas muito mais para o desenvolvimento pessoal, profissional dessa pessoa. Então, levar mais para essa linha. E, ao mesmo tempo, a gente aqui também do outro lado, é como que você desenha, né, um cargo, uma função que realmente não extrapole ali, né, as demandas, porque para a gente era comum. Né? Eu lembro que eu já fui de comprar Doritos para a minha chefe a, sei lá, levar o pet dela para tosar, entendeu? E na minha época era normal, e hoje em dia é um absurdo. Se eu chego para um funcionário meu e falo, você pode levar meu doguinho ali, eles vão fazer por amor pelo doguinho, provavelmente, porque são muito conectados com pets hoje em dia. Mas não pela entrega do trabalho em si, né? Então, se por um lado é difícil lidar com isso, por outro, tudo é muito processual, tudo é muito do playbook, o que foi acordado vai ser o que aquela pessoa, aquele profissional vai seguir, e se você sai um pouquinho da curva, daí talvez você tenha que lidar com as consequências. Alguma pergunta? Sérgio, eu tenho sim. Eu sou a Andréia Dadel. E aí, como é que vocês veem? A gente aqui é gestor de evento e a gente está acostumado a fazer evento para o público mais novo, mais velho. Vocês acham que esse público mais novo consegue, conecta, fazer evento para nós? Vocês conseguem entender? Eu vou fazer uma observação que eu estava lendo outro dia, né? A Carla, acho que teve uma leitura similar à que eu vou falar agora, de que existem algumas empresas que estão recomendando aos seus profissionais sêniors que façam mentoria com profissionais da Z e Y. Em vez do Y ser mentorado pelo sênior, ao inverter. Por que que esse sênior não vai ser mentorado por alguém de 20 anos, 25 anos? Então, essas são experiências que estão sendo praticadas hoje. Você ouviu qualquer coisa similar a essa, não foi? Mas um pouco, ajudei a responder, mas talvez ela possa responder mais especificamente, sim, a pergunta a da Andréia. Ajudou, sim. Você já foi na RD? Não. Não? Que evento que você foi ultimamente? VTEX. Você foi no VTEX. Quem é que constrói o VTEX? O público jovem. Eu acho, ideia que é muito o que o Denis falou. Como que você constrói o seu persona? Como é que você... Sim. Analisa o perfil de quem está criando aquele evento e quem está participando do seu evento. A partir do momento que você olha o seu persona de perto, você consegue criar evento para qualquer público. Ah, Carla, mas eu consigo engajar todo mundo? Talvez você não consiga engajar todo mundo, né? A gente está falando de jornada, de experiência, de momento. Eu costumava dizer que as pessoas, elas se sentem no evento de acordo com o que elas passaram ao longo do dia. Então, se o meu dia foi muito bom, muito calmo, e eu resolvi ir para um evento, meu dia vai terminar muito bom e muito calmo. Mas, talvez, se o meu dia foi super acelerado e deu tudo errado, e eu peguei um trânsito e cheguei no evento atrasado e outras coisas, tudo acaba gerando um momento para dizer, poxa, eu não deveria nem ter me deslocado para ir naquele evento. Então, assim, sim, eu acho que qualquer pessoa consegue construir um evento para qualquer geração, desde que ela analise o público que ela vai criar ali aquele evento e analise
qual que é a tecnologia que ela vai levar, se faz sentido aquela tecnologia para aquele momento, qual que é o conteúdo que está agregando valor naquele momento. Eu acho que é todo um estudo de caso. Quer complementar, Denis? Não, certamente, é um ponto de atenção, mas eu vejo muito o quanto a diferença entre geração, entre idade, ele te provoca a fazer algo diferente. Então, às vezes, uma pessoa mais nova, ela vai te questionar o porquê de um crachá. Ela fala, cara, é algo que para o universo de eventos, para, né, a nossa geração, era algo inconcebível, você não ter um crachá, você não ter uma apresentação. E talvez ele vai dizer, mas para que eu preciso isso? Eu posso bater meu celular com o outro, já passo todos os contatos, eu já leio a pessoa, tal, já adicionar nem... Um exemplo, tá? Comentando isso, por exemplo, nos comentários, na avaliação do fórum, eu tive uma avaliação que ele começa... Quando eu recebi e vi que tinha crachá, falei, como que esse evento se diz um evento sustentável que se ele tem crachá? Mas ela tem. Mas depois, quando eu vi que os crachás são recolhidos para serem reutilizados, então eu vi que tinha um porquê. Quer dizer, manteve o crachá, mas ele passou... Então, essa geração muitas vezes não quer o crachá porque ele está pensando em sustentabilidade. Então, você tem que explicar para ele o que você vai fazer com esse crachá depois. Perfeito. E, ao mesmo tempo, esse perfil de profissional mais jovem, eles valorizam muito mais do que a gente as experiências. Porque a gente veio de uma geração em que precisávamos comprar um apartamento, uma casa, um carro, e a gente já sabe que hoje é outro perfil, né? Eles conseguem ter acesso a isso através de um aplicativo de mobilidade, né? Um aplicativo de relacionamento ou qualquer outra coisa, ele vai sobreviver ali somente com o celular dele. Então, a partir do momento que eu acho que um profissional desse, ele é colocado no desafio de criar uma experiência, ele vai valorizar muito essa troca, porque isso não é comum para ele. Hoje o jovem não vai mais no cinema, né? Hoje o jovem não vai mais numa praça de alimentação encontrar com os amigos. Então, assim, mudou muito também o hábito e o perfil desses consumidores, né? Mas eu acho que quando eles são colocados para desenhar uma experiência presencial, aí eu acho que eles realmente pensam no todo de uma forma muito diferente que a gente. Porque para a gente é comum, né? O almoço em família, aos domingos, já é uma coisa comum. Para o jovem, ele já fica, pô, de novo, mais uma... A gente está se fechando, né, nas bolhas sociais, ficando dentro de casa, ficando dentro do celular. Então, é normal assim, que quando eles são obrigados a participar ou de um show ou de um evento, ele quer que aquela experiência seja a melhor possível. Inclusive, é um dos poucos lugares onde ele investe o dinheiro dele, né? Ele dificilmente vai comprar um carro, uma casa, ele vai investir numa experiência. Ele vai querer um show, ele vai querer um evento, ele vai querer algo que ele se conecte. Então, acho que também tem esse segredinho de olhar e pensar assim... O que você faria diferente? E daí bate com a tua experiência e daí vê o que casa, né, para entregar uma experiência legal. Eu queria complementar. Eu sou mãe de duas meninas da geração Z. E eu tive que me reinventar, porque essa geração ela é muito exigente. Desde o tempo da escolinha, que as tias ensinavam, tem que reciclar, eles aprenderam certinho. Então, hoje, eles dão uma aula na gente. A gente tem muito o que aprender com eles. Eles são a geração da nuvem, eles não querem papel, eles querem, o que o Sérgio falou, saber que o crachá vai ser reciclado. Então, eu vou dar um exemplo aqui, eu trabalho numa construtora, nós vamos ter lançamento agora, entrega de duas torres enormes em Perdizes, e a gente teve a preocupação em fazer um convite lindo para todo mundo, né, com a mesma identidade visual do prédio, tal, com envelope. Tal. E cada um que a gente entrega o convite fala, não precisa do convite, me manda... Está sobrando um monte de convite, a gente imprimiu um monte de convite à toa, porque todo mundo quer pelo WhatsApp, não precisa mais. Então, essa geração, a gente tem que valorizar e aprender com eles, porque eles que são os consumidores de agora. Por outro lado, eu quero acreditar que, lá na frente, quando eles forem mais velhos, eles vão fazer isso que você falou. Ah, no meu tempo eu fazia isso. Eles vão ser assim, porque eles vão... Hoje eles são novos. E a gente era assim com relação aos nossos pais. A gente não gostava de fazer um monte de coisa que minha mãe fazia. E hoje minhas filhas criticam coisas que eu faço. E um dia os filhos deles vão criticar o que eles fazem, né? Que, a história se repete, né? Mas a gente tem que ficar de olho mesmo nessa geração. Eles ensinam demais. E o futuro é o presente, né? Eles são os nossos professores hoje.
Bom, vou fazer mais uma pergunta, nós já estamos chegando no tempo. Como promover a transferência de conhecimento e experiências dessas diversas gerações no evento? Porque, tudo bem, nós falamos de um monte de coisa, mas como é que se faz para transmitir conhecimento e experiência? Acho que é primeiro garantir que eles querem trocar e eles querem trocar as experiências entre eles. Porque talvez segmentar, às vezes, é até melhor, dependendo do que você faz. Mas eu acho que é aquilo que eu falei. Todo mundo que vai para um evento, ele não vai por conta da geração. Ele vai pelo ou gosto musical, ou gosto gastronômico, ou gosto cultural, ou pilar de conteúdo que é sobre marketing, sobre venda, sobre advocacia, sobre farmácia, algum fio da meada tem ali para conectar todo mundo. Eu acho que é usar isso como ferramental. E está tudo bem você disponibilizar canais diferentes de interação. Então, talvez para o público mais jovem, você vai fazer uma campanha, né, no TikTok, talvez para outra galera, você vai escrever mesmo, escreve aqui no papelzinho, põe na urninha ali o seu feedback e está tudo bem. Então, acho que tem o nosso papel também como organizadores de eventos, de se a ideia é encantar a maior parte do público, é entender que você vai ter uma massa bastante diferente, com gostos diferentes, com forma de se comunicar diferente. Uns vão querer falar com outros, outros não vão querer interagir com outros, está tudo bem. Né? Então, eu não acho que tem uma resposta pronta para isso, acho que é super complexa essa pergunta. Mas eu acho que é isso, é ficar muito antenado a todos os canais, a todos os formatos, a todos os perfis de público e tentar encontrar qual é o gancho ali que conecta todo mundo. Acho que eu penso em não eventos, eu penso no mercado de trabalho e até na vida mesmo, né? Que dentro do mercado de trabalho eu procuro muito ouvir. Dentro da empresa que eu atuo, eu tenho tanto a geração muito mais nova e a gente tem uma geração que está bem mais antes de mim, que talvez não é tão voltado para a tecnologia e tudo mais. Então, eu procuro muito ouvir o que eles têm para oferecer e com o que eu posso trocar. E aí é engraçado que acho que a gente até conversou sobre isso, falando até de uma experiência particular. A geração alfa, por exemplo. Eu, quando eu tinha, sei lá, meus 12 anos, eu lembro que minha mãe falou assim para mim, precisa fazer um curso de computação, porque eu aprendi a fazer datilografia e eu usava os dedinhos, não sei o quê, e você precisa fazer isso porque é o futuro. Ah, tá bom. Fui, fiz lá meus sei lá quantos anos de computação, todos os cursos, PowerPoint, Excel e tudo mais que tem direito. A minha filha tem 11 anos. Ela sabe mexer em várias IAs. Ela sabe mexer em todas as redes sociais. Ela não sabe mexer no Excel. E, poxa, Carla, ela tem 11 anos. Tudo bem. Tem uma menina que trabalha comigo que ela tem 22 anos e ela também não sabe mexer no Excel. Ah, mas ela é obrigada a mexer no Excel? Não necessariamente, mas eu acho que, quando a gente olha, é uma geração que ela veio tão condicionada dentro da tecnologia, tão voltada no uso do celular e de ter essas otimizações de processos, que talvez elas não tiveram a oportunidade de sentir o que era esse momento, né? Então, acho que essa conexão que o Sérgio fala, do ensinar e o aprender, ele está muito no ouvir e do que eu posso agregar valor para o outro. Então, como que eu posso oferecer para ele um pouco do meu ensinamento e aprender com ele também? Porque eu acho que essas trocas a gente aprende de todas as formas. A gente aprende com quem já vivenciou alguma coisa e é pau para toda obra e sabe como é que funciona e pega e abraça. A gente aprende com aquele que olha e fala assim, ó, gata, 18 horas, está na hora de sair para casa. Você não falou que você ia fazer tal coisa hoje? E tem aquele que bate o olho e fala assim, poxa, quero aprender com você, não sei como fazer acontecer. Então, acho que para a vida e para o mercado de trabalho, talvez o conselho que eu daria é muito ouvir mesmo. É ouvir o outro e ver como que a gente compartilha e amplia. Né? Eu uso muito essa frase, compartilhar e ampliar para conseguir entregar aí um aumento de conteúdo. Pronto. Alguma pergunta da plateia? Sobre o tema? Acho que o pessoal está satisfeito. Uma observação, leitura que eu fiz,
que hoje nós estamos numa fase que a gente pode chamar de responsabilidade individual renovada. Essa pessoal do Y e do Z, principalmente o Z. Isso significa que atualmente o profissional tem oportunidade, ele quer ter a oportunidade de assumir o controle da sua própria vida. Tendo a escolha de atualizar-se, fazer network, aprender onde e quando ele quiser. Quer dizer, ele não quer mais que você diga o que ele vai fazer. Ele quer ele saber. E eu queria fazer uma pergunta. Tem aqui, a única pessoa que é aqui que é da geração Z, está quietinho, então eu vou pedir. O que você achou de tudo isso que nós falamos aqui? Letícia? É? A única daqui, então vamos... Você está sendo... Abre seu todo coração, mundo tá... Letícia. Você aqui é cobaia, agora vamos... Saber o que vocês pensam da minha geração, né, e saber como nós conseguimos criar essas conexões é muito importante para mim. Você concorda com o que foi falado aqui? Eu concordo sim. Eu acho que só não concordei na hora que você falou assim, a menina que era da geração Z, ela já saiu, já foi embora. Eu tô aqui. Não, é que tinha outra. Eu tava falando da outra. É, então, entendi. Mas realmente, eu acho que é muito importante essa troca e eu concordo, assim, com as coisas que foram ditas. Bom. Ufa, passamos no teste deles. Ainda bem, né? A pessoa, se ela falasse que ela tinha falado tudo errado, ia ter que começar tudo de novo. As pessoas iam embora. Depois a gente faz outro painel. Traz a Letícia. Bom, eu queria, primeiro, agradecer muito ao Denis e à Carla.